Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um Parece Comprado aqui no canal, sejam muito bem-vindos! Hoje o vídeo tá super especial, tem a participação de quatro amigos que eu gosto muito, o Dotan, que é o apresentador do programa Ateliê na TV, a Lilian, do Compartilhando Arte, a Vivi, do Diagonal com Vivi, e a Ana, do Mostrando Como Se Faz. Nós estivemos recentemente lá em Águas de Lindóia, no 10º Festival de Artesanato, não é? E amigos juntos, a gente sempre tem uma ideia diferente, né? Então a gente resolveu trazer pra vocês hoje essa brincadeira, esse desafio, onde cada uma de nós, youtubers, nós sorteamos um ambiente, cada uma. Eu caí com um quarto. Sorteamos uma superfície para se trabalhar, eu caí com um papelão. E sorteamos um material da Acrilex, e o meu sorteado ali foi a tinta acrílica fosca. Então, diante desses itens, eu criei para o meu quarto um espelho veneziano fake, né, gente? Feito artesanalmente, de maneira acessível e barata. Então, eu vou mostrar todo o passo a passo para vocês agora, tá bom? E após o passo a passo, eu vou deixar aqui na íntegra esse videozinho onde aconteceu o sorteio, tá bom? Para vocês verem como foi. E aí, vocês também vão ficar sabendo o que as minhas amigas sortearam e vão poder conferir o link delas com o vídeo delas, que eu tô deixando aqui na caixa de descrição para vocês conferirem depois, tá bom? Então, vamos lá pro passo a passo? Espelho veneziano, começou, vamos lá. Muito bem, pessoal, todo o material que eu tô usando nesse passo a passo é lá das lojas Casa da Arte. Para você comprar com desconto, é só acessar pelo meu link personalizado, tá bom? Eu tô explicando tudo na caixa de descrição, leia com atenção e garanta o seu desconto e receba seu material em casa. O primeiro passo, então, é a gente cortar um papelão. Eu tô usando o roller, mas pode ser uma tampa de caixa de sapato, tá? Não importa, tem que ser um papelão firme. A gente vai cortar com 0,5 centímetro de borda. É a diferença do nosso espelho. Então, meu espelho tem 20 por 30, eu cortei com 20,5 por 30,5. Depois, eu encontrei o meio desse papelão e no outro pedaço eu recortei, né, no formato oval e também encontrei o meio. Então, agora eu vou alinhar essas linhas para encontrar ali a posição exata de onde cortar, não é? Esse formato oval e ter ali a minha moldura vazada. Eu vou precisar também de um segundo papelão, só que da mesma medida do espelho, ou seja, 20 por 30, tá? Então, essa parte vazada é a frente e essa outra parte vazada inteira é a parte de trás, tá? Tô mostrando aí. Bom, agora no outro retalho eu venho desenhando todos aqueles pedacinhos que vão formar os detalhes do espelho. Então eu desenho metade, dobro ao meio, recorto e depois abro. Então fica perfeito o desenho, tá? Vocês podem desenhar asas, gotas, flores. Dá uma olhada na internet, tem muita opção para vocês se inspirarem. E assim eu fui recortando e montando e fui corrigindo, né? Aumentando aqui, diminuindo ali. Então, isso que é legal. Você, antes de começar o procedimento, você vai montando e vendo se tá de acordo com o seu gosto, tá? Eu resolvi abrir aí uma fenda lateral. Olha que bonito que ficou. Pra não ficar tão reto assim, né? Então, é uma coisa também que você pode fazer, fica bem bonito. Então, eu peguei aquele 0,5 centímetro de borda e fiz essas aberturas. Bom, depois que tudo ficou como eu queria, eu vim então pintando com a tinta acrílica fosca. Aproveite e deixe sua curtidinha aí pra mim. Eu pintei na frente e no verso. E após tudo seco, chegou a hora da gente usar a cola ateliê para colar esses recortes no acetato prateado. Esse é um material que a gente vê muito assim em brinquedos, né? Aquelas penteadeiras de criança que tem um espelho fake, é feito com esse acetato prateado, tá? E aí eu vim passando a cola branca sem diluir. E o próximo passo é só a gente colando, então, virando, né, a parte com cola aí no acetato, tá bom? Tem um lado
que risca melhor que o outro, tá? Mais pra frente vocês vão entender. Então, teste primeiro pra ver qual lado ideal pra vocês colarem, tá? E pra economizar aí material, eu colei as peças pequenas no centro, já que ela vai ser retirada. Então, eu fiz dessa forma. Coloquei um peso em cima, deixei 6 horas. E aí, depois da cola 100% seca, eu pude vir recortando com a ajuda de uma tesourinha bem fininha, né? Ou de estilete. Veja aí como você prefere recortar, já que é tudo muito sensível, tem bastante biquinhos, bastante babadinhos. E o próximo passo, depois de tudo recortado, é a gente pegar um palito de manicure, escolher um stencil da Acrylex bem delicado. Eu escolhi esse aí que tem os raminhos. E aí eu vim, então, riscando com a ponta da madeira aí, ó. Usando o próprio stencil como molde. Então, quando a gente risca, ele fica esbranquiçado. Por isso que eu falei, testa antes, porque o acetato tem um lado que risca melhor que o outro, tá? Então, você testa e vê qual é o melhor pra ficar pra cima, tá bom? E aí, a gente continua riscando, então, todas as bordas, todos os enfeites, e vai ficar dessa forma aí, tá? Depois é só a gente colar, como se fosse um quebra-cabeça mesmo, usando a própria cola branca Atelier. Eu passo a cola e coloco uma fita crepe para firmar, não deixar as peças saírem do lugar. E aí, eu vou montando peça por peça até a minha moldura ficar linda. Pro alto relevo, eu vim com um pincel fininho aplicando verniz vitral fosco. Você pode usar um pinta-bolinhas ou mesmo um próprio palitinho também dá certo. E aí deixar esperar secar por mais 6 horas, tá bom? Vai ficar em alto relevo e vai ficar fosco como o espelho veneziano, tá? Se você tiver habilidades aí com pincel, pode vir desenhando mais alguns galhos e pode até assinar o seu trabalho se você quiser. Agora com adesivo instantâneo, é só montar tudo, fazendo aquele famoso sanduíche, né? Primeiro a moldura trabalhada, depois o espelho. E a gente vai finalizar então com o fundo, que é do mesmo tamanho do espelho. Sem esquecer de colocar aí o ganchinho de metal, um triângulo, né, de metal, para a gente poder pendurar o nosso espelho. E agora eu vou deixar vocês com o sorteio que aconteceu lá em Águas de Lindóia. Veja como foi, pessoal. Espero que vocês curtam. Olá, pessoal! Estamos aqui em Águas de Lindóia, aqui no Hotel Majestic, no 10º Festival de Artesanato, de Curso de Artesanato. E as blogueiras serão desafiadas. Elas estão aqui em nome da Acrylex, né? Nós temos aqui a Ana, a Vivi, a Lília e a Camila. E elas serão desafiadas. Vocês topam, meninas? Sim! Primeiro desafio, elas vão fazer um trabalho, claro que utilizando os produtos da Acrylex, e a gente vai decidir, quer dizer, elas vão decidir via sorteio, em que superfície vai ser, para que lugar vai ser, né, se vai para cá, pro quarto, pra cozinha, enfim, e qual produto da Acrylex vocês vão usar. Fechou? Fechou. Já misturei aqui, deixa eu ver, deixa eu lembrar aqui que tem tanta coisa, né, gente? Aqui é qual produto da Acrylex que vocês vão utilizar. Vou misturar bem. Vamos lá. Sorteia pra mim. Tá bom, vou pegar pra você, pega aqui. Segura, calma. Suspense. Agora a Ana, a Vivi e a Lili. Vamos lá, vamos começar com a Camila. Que produto da Acrylex você vai usar? Tinta fosca. Tinta fosca. Me dei bem, oba. Tá fácil. Primer da Acrylex. Cola da Acrylex. Metal Colors. Oh, ótimos produtos. Né? Agora eu vou colocar pra onde que vocês vão fazer esse produto. Vamos lá.
Que ambiente que vai? Se é pro quarto, se é pra cozinha, banheiro. Olha, vamos começar de lá. Você, Lilian. Pro banheiro. Banheiro. Banheiro não é tão fácil, não, hein? O meu é molezinha, sala. Sala. Cozinha. Cozinha. Cozinha, cozinha é legal. Cozinha é legal. Quarto. Também. Quarto. Fechou, fechou. Agora, o que, que elas vão trabalhar? Em que produto elas vão trabalhar? É muita responsa. E agora? Ai, ai, ai. Vamos lá. Desafio concluído. Vamos lá. Papelão. Papelão. Plástico. Plástico. Vidro. Vidro. Metal. Então vamos recapitular. A Lilian vai ter que fazer um trabalho pro banheiro utilizando metal colors e com metal. A Viviane vai ter que trabalhar um produto pra sala no vidro. E com as colas da Acrylex. Vai pensar, o que será que elas vão bolar, né? E a Ana, né, vai trabalhar com o primer da Acrylex no plástico e um produto para cozinha. E a Camila, por final, vai fazer um trabalho papelão pro quarto e com tinta fosca. Lascou. Engraçado que elas vão olhando e pensando, meu Deus, o que será que eu faço? Será que eu faço isso também? A cabeça tá assim, ó. Ó, é o seguinte, todos esses passo a passo e as peças que elas vão bolar vão estar no blog das meninas, né? No canal, né? No canal do YouTube, né? E também lá no canal do YouTube da Ateliê da TV. Então, vocês querem dar o canal de vocês pro pessoal seguir? Sim. O meu é o Di Compartilhando Arte. Di Compartilhando Arte. O meu é DIY com Vivi. DIY com Vivi, o teu chama DIY chique, viu, gente? O meu é Mostrando Como Se Faz. Mostrando Como Se Faz. O meu é meu nome mesmo, é Camila Camargo. E o meu é Ateliê na TV, oficial. Segue a gente. Uhul! Desafio aceito! Aê! Tá aí, pessoal. Essa foi a minha ideia de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Eu quero fazer muitas outras peças com esse estilo. Dá pra fazer porta-retrato. Nossa, enfim. Se você tiver alguma ideia, manda pra mim que eu adoro, tá bom? Então vamos lá agora conferir o que minhas amigas fizeram, tá bom? Eu tô deixando o link de todas elas e também do canal da Acrylex e do Ateliê na TV aqui na caixa de inscrição. Confere lá, tá bom? Um grande beijo, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau! Não gravou nada, tudo de novo!